palavra de origem latina, perpetrar significa cometer delitos, crimes ou atos condenáveis. No Encontro Internacional Palavra de Perpetrador, o Departamento de História, a Universidade do Estado de Santa Catarina, o UDESC, e a Universidade Francesa Gustave Eiffel reuniram profissionais de diferentes áreas para refletir sobre o papel e os discursos de agentes da repressão em ditaduras, como as do Brasil e da Argentina, e as dificuldades de pesquisar o tema. Agente do Estado que, durante as ditaduras na Argentina e no Brasil, nos anos 60 a 80, cometeram atos de extrema violência, crimes contra a humanidade, de lesa humanidade, contra os direitos humanos, ou suspeitos de ter cometido esses crimes. Nos veio essa ideia de reunir pessoas que estavam envolvidas com a tomada dessas declarações em diversos contextos profissionais variados e, a partir disso, perceber um pouco como cada área, a justiça, a imprensa, a Comissão da Verdade, vai lidar com essa documentação, como vai ser o processo de tomada dessas declarações e como é que eles vão usar essas declarações nesses diferentes campos do conhecimento, tanto em termos teóricos e metodológicos, quanto de maneira assim, mais empírica mesmo. O Brasil já enfrentou duas ditaduras, uma no Estado Novo, no governo de Getúlio Vargas, e outra após o golpe militar de 1964. O regime suprimiu todas as garantias democráticas, reprimiu duramente quem se opunha aos militares e, inicialmente, teve apoio de vários segmentos da sociedade. Ela foi uma ditadura institucionalizada, em primeiro lugar, porque houve um golpe militar, né, que depois um presidente eleito, e nos 22 anos que durou a ditadura militar, esse regime, ele organizou um sistema de repressão política altamente centralizado e coordenado, né, que foi responsável também pela institucionalização não só da própria ditadura, como também da tortura e do desaparecimento forçado como uma forma de eliminação dos inimigos políticos do regime. Durante o encontro, os pesquisadores destacaram a dificuldade de acesso aos documentos do período da repressão. Mesmo a Comissão da Verdade, criada há 10 anos para apurar os crimes da ditadura, avançou pouco por falta de apoio político. Uma das consequências disso, segundo os participantes, é o risco de apagamento da memória do país em relação à ditadura. Jogando para um lado, jogando para o outro, e eu escutando o Luiz Carlos e o Thiago também sendo torturados. Ex-investigador e integrante do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, Guaraci Mingardi analisou o papel da polícia política, representado pelo Departamento de Ordem Política e Social, o DOPS, durante a ditadura militar. Além de reprimir movimentos sociais, o órgão era responsável pelos documentos, que, durante muito tempo, foram a única fonte de registro das ações repressivas e de estudos sobre o período. O DOPS, que não era uma parte da polícia especialmente violenta, durante o regime militar se tornou a mais violenta de todos. Por quê? Porque eles levaram para dentro muita gente que tinha pertencido à investigação de crimes contra o patrimônio. Esse pessoal trabalhava no pau, na tortura. Para falar sobre o lado pessoal dos perpetradores, foram chamados os jornalistas Juliana Dalpiva e Chico Otávio, que entrevistaram o tenente-coronel reformado, Paulo Malhães. Aos repórteres, o militar admitiu envolvimento com tortura, morte e ocultação de cadáveres durante a ditadura militar. Vai ser difícil eu qualificar quem eu fiz. Chico é um dos autores do livro Os Porões da Contravenção, Jogo do Bicho e Ditadura Militar, a história da aliança que profissionalizou o crime organizado. No encontro, o professor revelou os bastidores do trabalho. Ele sempre seguiu três frentes, né? Um, ouvir as vítimas que sobreviveram e as famílias das vítimas que pereceram durante a repressão. Segundo, ouvir os agentes da repressão. Talvez seja assim o maior desafio, né? É convencer aquele cara que sujou as mãos de sangue, um bárbaro torturador, a falar o que ele fez e o que ele viu. E o terceiro braço, que é fundamental também, é pesquisa arquivística, né? Juliana Dalpiva entrevistou Paulo Malhães em duas ocasiões, em 2012, com Chico Otávio, e em 2014. Ela contou as dificuldades para localizar o militar e revelou que, de início, os jornalistas não foram bem recebidos. Malhães acabou revelando a rotina da Casa da Morte em Pedrópolis, onde 22 presos políticos podem ter sido executados. Pela reportagem Confissões do Coronel Malhães, Juliana ganhou uma menção honrosa no Prêmio Vladimir Herzog, de 2014.
A jornalista destacou a dificuldade de entrevistar um agente da repressão. É bem difícil, acho que o trabalho de entrevistar um ex-agente da repressão, uma pessoa que, enfim, torturou outras pessoas, é uma situação bastante complexa para a gente que é repórter, sabe? Porque, evidentemente, que você... acha que tudo aquilo é muito errado, mas não é nosso papel dentro desse momento, eu acho que essa é a primeira compreensão que um repórter tem que ter, que não é nosso papel fazer julgamento.